10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Está na hora da gente viajar. Eu, você e todos os nossos amigos do Brasil inteiro que estão ligados numa mesma emoção. Mas para viajar com a gente, tem que ter coragem para sonhar bem alto, porque o nosso avião está subindo. Uau, como é lindo o nosso Brasil e como tem gente feliz aqui. Daqui de cima eu consigo ver todo mundo aí do Nordeste. É sério, todo mundo alegre, animado, bem descolado. Vai ser barril sair daqui sem descer para comer um acarajé. Égua, de longe já consigo ver o rio Amazonas e a beleza da floresta. Oi, meus amigos do Norte. Ainda hoje eu quero a ajuda de vocês, hein? Não posso passar mais nenhum dia dessa vida sem aprender a dançar o carimbó. É sério, só de passar pelo Centro-Oeste já dá pra sentir o calor do cerrado e o gosto de pequi na boca. Como é bom encontrar vocês e saber que todos vocês estão animados pra esse momento. No Mato Grosso, no Distrito Federal, em Goiás e no Mato Grosso do Sul, todo mundo está ligado na convenção. Chegando no Sul, a vontade que dá é parar um pouco e ficar olhando a força das cataratas do Iguaçu. Mas a convenção não pode parar. Prendas e gaúchos, peguem o seu chimarrão, apertem suas bombachas, pois o dia de hoje vai ser trilegal, tchê. A galera do Sudeste já está pronto. Os cariocas tomando mate, comendo biscoito, os paulistas comendo bolacha. Os mineiros estão só no pão de queijo, uai, e os capixabas numa boa moqueca. Estamos todos juntos com o coração batendo forte, porque estamos fazendo parte desse dia histórico. Juvenis e Júnias de todo o Brasil, diretamente da Seitianoie do Brasil, está entrando no ar a Convenção Nacional para Juvenis e Júnias 2020, a convenção onde você estiver. Bem-vindos, queridos juvenis, juniors e todas as pessoas que nos acompanham em casa. Começamos agora a convenção onde você estiver, com o tema central, protagonistas do agora. Para quem não me conhece, meu nome é Yumi, estive como diretora nacional do Departamento Júnior da Associação dos Jovens na gestão passada e estarei com você hoje durante a programação da Convenção Nacional. Como temos tempo ainda, vamos convidar nossos amigos, nossos familiares, mande o link para eles no YouTube, peçam para que eles entrem junto com a gente aí, para que nós possamos viver os momentos que com certeza serão muito especiais. Vou falar um pouquinho rapidamente sobre o que nos espera durante essa convenção. Teremos a presença dos preletores que estariam junto com a gente se a convenção fosse realizada de forma presencial. Então são eles: preletor Regis Yoshio Shimanoi, preletor Walter Otaviano da Costa Ferreira Júnior e preletora Yara Regina Colombo. Eles falarão um pouquinho pra gente sobre como nós podemos ser protagonistas das nossas vidas de forma original, de forma verdadeira, de forma a manifestar os nossos talentos, de forma a ser cada vez mais harmoniosos. Teremos também o momento da Gincana Cultural. Para quem não conhece, a Gincana Cultural, ela acontece todos os anos que tem a Convenção Nacional, onde as regionais elas precisam participar de várias etapas e aí durante a Convenção Nacional elas apresentam de forma presencial essas etapas realizadas. Como não teremos a convenção presencial e algumas regionais enviaram os vídeos da primeira etapa, teremos um momento então durante essa convenção onde apresentaremos esses vídeos que as regionais elas nos enviaram. Então, se você fez parte da construção desse vídeo, chama todo mundo para poder vê-lo junto com você também. Teremos também uma atividade de integração. Essa atividade de integração depende 100% da participação de vocês também. Então, nós contamos com a participação de vocês através do nosso Instagram. Para quem ainda não segue o nosso Instagram, é @ajsi_brasil. Repetindo então, @ajsi_brasil. Então, se você não segue o nosso Instagram,
já começa a seguir e aí fiquem ligados aí na convenção, que teremos um momento de integração onde você vai precisar utilizar o Instagram da JSI para poder participar desse momento, tudo bem? Então, além de mim, teremos também uma pessoa que estará junto com vocês durante toda essa programação. E agora eu vou passar as palavras para ele. Fiquem com ele aí. Fala, galera! Tudo bem? Que saudade, né? Quanto tempo que a gente não se vê, quanto tempo que a gente não tá junto, tá todo mundo em casa. Mas os dias estão passando e eis que chegou um dia bem especial pra gente, né? Bom, pra quem não me conhece, eu sou o Tico e assim como a Yumi, vou passar esse tempinho com vocês aqui vivendo esse momento inesquecível, com certeza. Estão preparados? Porque se estiverem ou não, o momento é agora. Está no ar a convenção onde você estiver. Revelação divina da grande harmonia. Reconcilia-te com todas as coisas do céu e da terra. Quando se efetivar a reconciliação com todas as coisas do céu e da terra, tudo será teu amigo. Quando todo o universo se tornar teu amigo, coisa alguma do universo poderá causar-te dano. Se és ferido por algo, ou se és atingido por micróbios ou por espíritos baixos, é prova de que não estás reconciliado com todas as coisas do céu e da terra. Reflexiona e reconcilia-te. Esta é a razão porque te ensinei outrora que era necessário te reconciliares com teus irmãos antes de trazeres oferenda ao altar. Dentre os teus irmãos, os mais importantes são teus pais. Mesmo que agradeças a Deus, se não consegues, porém, agradecer a teus pais, não estás em conformidade com a vontade de Deus. Reconciliar-se com todas as coisas do universo significa agradecer a todas as coisas do universo. A reconciliação verdadeira não é obtida nem pela tolerância, nem pela condescendência mútua. Ser tolerante ou ser condescendente não significa estar em harmonia do fundo do coração. A reconciliação verdadeira será consolidada quando houver recíproco agradecer. Mesmo que agradeça a Deus, aquele que não agradece a todas as coisas do céu e da terra, não consolida a reconciliação com todas as coisas do céu e da terra. Não havendo a reconciliação com todas as coisas do universo, mesmo que Deus queira te auxiliar, as vibrações mentais de discórdia não te permitem captar as ondas da salvação de Deus. Agradece a pátria. Agradece a teu pai e a tua mãe. Agradece a teu marido ou a tua mulher. Agradece a teus filhos. Agradece a teus criados. Agradece a todas as pessoas. Agradece a todas as coisas do céu e da terra. Somente dentro desse sentimento de gratidão é que poderás ver-me e receber a minha salvação. Como sou o todo de tudo, estarei somente dentro daquele que estiver reconciliado com todas as coisas do céu e da terra. Não sou presença que possa ser vista aqui ou acolá. Por isso, não me incorporo em médiums. Não penses que chamando por Deus através de um médium, Deus possa se revelar. Se queres chamar-me, reconcilia-te com todas as coisas do céu e da terra e chama por mim. Porque sou o amor. Ao te reconciliares com todas as coisas do céu e da terra, aí então me revelarei. Revelação divina da noite de 27 de setembro de 1931. E aí, vamos lá? Bom, antes de mais nada, a gente só queria agradecer a todo mundo que ajudou e fez com que esse programa pudesse ao ar. Mas em nome de todo mundo, a gente vai agradecer uma pessoa muito especial que com certeza tomou a frente de todas as coisas e fez isso ser possível. Então, nosso agradecimento especial aqui ao presidente nacional da Associação dos Jovens da Seitonoye, preletor da sede internacional, Luciano Sundin do Lago. Lu, nossa sincera gratidão, muito obrigado por tudo, com certeza esse dia vai ser muito especial. E aí, pessoal, tudo bem? Que bom que chegou a nossa tão esperada Convenção Nacional para Juvenis e Júnias, agora no formato virtual. Nós estamos, claro, adequando ao momento em que nós estamos vivendo. A gente sabe que você queria estar lá com todos os seus amigos, pulando, se confraternizando, se abraçando, ouvindo as palestras dos orientadores ali pertinho deles, ouvindo as músicas, pulando com as bandas, mas isso vai ficar
para o ano que vem, para que você possa se preservar e também todos os seus familiares. Por isso, a Seichinoye está adequando as suas atividades. E, com muito amor, com muito carinho mesmo, os diretores do Juvenil Junior, que é o Felipe e a Kaori, eles tiveram bastante amor para fazer uma programação virtual especial para você que está aí na sua casa. E vai ter uma programação com atividades interativas, com mensagens doutrinárias. E para você que já nos segue no Instagram, fique atento que durante a programação vão ter interações no Instagram. Para você que ainda não segue a gente, não tem problema, vai lá, passa a seguir a gente, é @AJSI_Brasil, e aí você passa a nos seguir também, fazer parte dessa família AJSI. E como toda boa convenção juvenil, nós teremos os nossos orientadores, que prepararam mensagens com muito carinho para vocês, palavras que vão ir fundo na alma de vocês, palavras que realmente vão enaltecer o Filho de Deus que está dentro de cada um de vocês. Vocês são filhos de Deus perfeitos e maravilhosos e têm uma vida maravilhosa para ser vivida. Então, escutem com bastante atenção as palavras que os nossos orientadores irão falar no dia de hoje. Nós teremos, olha só, a presença do nosso querido preletor Regis Yoshio Shimanoi, que foi então nosso presidente da Associação dos Jovens. Ele que é da Regional São Paulo 2, fará uma mensagem muito especial para vocês. Também teremos nosso querido preletor Walter Otaviano da Costa Ferreira Júnior. Ele é lá da Regional Paraná, Curitiba. Galerinha de Curitiba, fica atenta aí também. E também teremos a preletora Yara Regina Colombo, nossa querida preletora Yara, que é daqui da Regional de São Paulo, São Paulo Lapa. Galerinha da Lapa também está presente aí. Então vamos ficar atentos às mensagens, que são mensagens divinas, e os nossos orientadores são apenas um canal para a expressão de Deus para cada um de vocês. Então aproveitem ao máximo a nossa Convenção Nacional Juvenil Júnior em formato virtual. Convide também de seus amigos, ainda dá tempo, manda uma mensagem para ele lá, manda um WhatsApp, convida no Instagram, convida no Face, convida a galerinha para participar, que vale a pena, tá muito legal mesmo a nossa Convenção Juvenil. Muito obrigado a todos pela atenção. Muito obrigado. Bom, pessoal, depois das palavras de abertura do nosso presidente, o preletor Luciano, vamos para o primeiro momento com um dos preletores da convenção. O assunto que será abordado será sobre paz, assunto esse que eu sei que vocês, juvenis, júnias, gostam, se identificam. Então, muitas vezes a gente fica pensando, né? Por que que dentro das atividades da Seichinoye a gente fala tanto sobre gratidão aos pais? E conforme o tempo vai passando, a gente vai entendendo que essa gratidão aos pais é realmente a base para uma vida feliz, a base para uma vida de sucesso, a base para que eu possa me tornar um verdadeiro protagonista da minha vida. Então, queridos juvenis, queridos júnias, peguem seus cadernos, suas canetas, se acomodem aí no sofá, na cadeira e se preparem para um momento de muita emoção, de muito aprendizado. Com vocês, preletora em grau sênior, Yara Regina Colombo. Olá, eu sou a preletora Yara Regina Colombo, muito feliz de estar aqui conversando com todos vocês sobre sermos protagonistas do agora. Protagonistas do agora é o tema, né, da Convenção Juvenil de 2020, convenção que ia ser realizada na sede central da Seichinoye do Brasil, e agora as nossas mensagens estão aí alcançando todo o território nacional de forma virtual. Então vamos aproveitar esse momento, você juvenil, você jovem, você que já é mais adulto, mais experiente, para a gente pensar juntos sobre o que significa ser protagonista do agora e estender esse assunto para a gente pensar num protagonismo que realmente exige de nós uma decisão muito importante para a gente ter sucesso na vida. Eu estava fazendo uma busca aqui
né, no meu celular antes de a gente começar a conversar, na palavra protagonismo, protagonista, né? Protagonista é um empréstimo que a gente tem de um termo do teatro, né? Disse então do personagem mais importante do teatro grego clássico. E por extensão, numa segunda acepção da palavra protagonista, é aquele que então representa o papel do protagonista, aquele que é o personagem mais importante daquela história. E, claro, um protagonista, ele tem que ter algumas características. Então, vamos usar aqui o que a nossa busca nos localizou para a gente pensar juntos sobre isso, né? Ele está falando aqui que ele é movido por um objetivo que gera nele o desejo de fazer algo, de realizar algo. Ele é bastante leal à sua causa, ele é leal à sua família, leal aos seus valores, aos seus princípios, né? Ele é extremamente corajoso, ele é extremamente valente, ele tem uma inteligência ou uma força superior que o conduz. Naturalmente, aqui a gente falando um pouco do protagonista de uma obra da literatura, a gente pode estender isso para a nossa própria vida. Nós somos os personagens principais da nossa própria vida. Somos nós quem decidimos e somos movidos pela nossa curiosidade, movidos pelos valores que nós temos, pelos princípios que nós temos, a seguir o caminho que vai nos conduzir à verdadeira felicidade, né? E muitas pessoas acabam pensando que porque elas agradecem a Deus, por exemplo, elas já estão no caminho suficiente para serem felizes. Mas eu tenho que contar uma coisa para vocês, né? Para a gente chegar até Deus, efetivamente, embora nós, na Seitianoie, já tenhamos aprendido que somos imagem e semelhança de Deus, para a gente acessar essa grandiosa força que nos move, nos conduz, nos guia, nos protege, existe uma porta de acesso muito importante. Essa porta de acesso são os nossos pais. Papai e mamãe são a porta de acesso para Deus na nossa vida. Eles representam Deus aqui nesse nosso cotidiano. Nessa nossa vida cotidiana, os nossos pais são a verdadeira expressão do amor de Deus. Antes de agradeceres a Deus, agradece em primeiro lugar a teu pai e a tua mãe. E eu estava lendo aqui o livro Você Pode Se Tornar Uma Pessoa Maravilhosa, de autoria do nosso mestre Seiichi Taniguchi, e ele faz aqui para nós uma pergunta muito relevante, né? Você respeita seus pais? É uma pergunta profunda, né? Você respeita seus pais? Você está vivendo em harmonia com eles? A pergunta está aqui, né? Se a sua resposta for negativa, ele propõe, tente descobrir qual que é a causa disso. Por que será que você ainda está em desarmonia com o seu pai? Em desarmonia com a sua mãe? Por que será que você não respeita o seu pai ou não respeita a sua mãe? E talvez entenda que somente o que você pensa, os seus valores, são valores importantes e desmerece os valores que eles têm, a experiência de vida que os seus pais têm ou tiveram, né? Eles viveram a vida deles baseados também nas experiências que eles receberam dos avós, dos seus avós, né? Dos nossos avós, dos pais deles. E se a gente tiver que responsabilizar alguém, quem que a gente vai responsabilizar? Nossos avós? Nossos bisavós? Será que não é hora de a gente parar para pensar que o pai e a mãe, eles têm o desejo realmente de que nós sejamos melhores do que eles? Isso é um fato, os nossos pais querem de verdade
que nós sejamos pessoas muito melhores do que eles. Eles têm um amor tão profundo por nós, tão grandioso por nós, que às vezes, na forma de eles falarem ou nas formas de eles agirem, pode parecer que eles não gostam da gente. Mas essa é a forma que eles encontraram de expressar o grandioso amor deles por cada um de nós. No livro Conquiste a Felicidade com Amor, de autoria do preletor Heitor Miyazaki, ele vai levantando a questão de que o amor vai tendo algumas etapas, né? Ele vai falando que o primeiro estágio do amor, na verdade, as pessoas são egocêntricas, elas querem ser amadas. Pode ser que a gente esteja nessa fase, né? De querer só receber o amor, do jeito que a gente quer, do jeito que a gente imagina, né? E precisamos avançar. Essa é só a primeira, primeiro estágio do amor. A gente tem um segundo estágio, que é um estágio meio condicional. Se ele me amar, eu também vou amar. Mas aí a gente tem um terceiro estágio, que já é mais elevado, né? É um estágio mais desprendido, que ama sem esperar receber nada em troca. E a gente tem um quarto estágio, que é o estágio que aqui o professor chama, né? O preletor chama, é o amor de um iluminado. O amor do grandiosíssimo, né? De um santo que só ama. Só ama. Nossos pais, eles são tão maravilhosos que eles não medem esforços para nós, para nos fazerem felizes. Eu demorei um tanto da minha vida para entender o amor do meu pai e o amor da minha mãe para comigo. E foi tão importante quando eu descobri que meu pai me amava e que minha mãe me amava, que meu pai me ama. Que minha mãe me ama. Eles têm um jeito especial do jeito deles de expressar o amor, sendo cuidadosos às vezes, zelosos às vezes. Às vezes até parece um pouco invasivo, mas é tão maravilhoso quando a gente é protagonista desse momento e tira essa forma de perceber julgando, criticando e passa somente a receber o amor. E mais do que receber, a expressar o amor, a compartilhar o amor. Você, meu amigo, é protagonista do agora. Não importa se você é um juvenil, se você é um jovem, se você já é uma pessoa mais madura, você é responsável pelo seu sucesso. E o amor aos pais é a base do seu sucesso. Então não queira só receber, não queira amar só se ele expressar do jeito que você quiser. Simplesmente ame. Ame seu pai, ame sua mãe, independente de você ter conhecido seu pai, de ele estar aqui no plano fenomênico, de ele já ter partido para o mundo espiritual. Somente viva o amor e seja protagonista da sua própria vida. Tenha coragem de dizer: papai, eu te amo. Mamãe, eu te amo. E seja assim uma pessoa de sucesso. É isso que eu desejo do fundo do meu coração. Que você mude o seu jeito, talvez melhore o seu jeito de conversar com seu pai, de ouvir a sua mãe, e abrace cada um deles com o amor de Deus que está no seu interior, tá bom? Seja cada vez mais feliz e seja realmente o protagonista da sua própria vida. Muito obrigado. Bom, gente, depois dessa mensagem super especial da preletora Yara Regina Colombo, nosso coração fica ainda mais preenchido, né? Falar dos nossos pais é falar de Deus e aprender tanto sobre essa relação de amor, de compartilhar amor, de receber amor com um coração abnegado, faz a gente se sentir mais pleno, feliz, confortável. Então, preletora,
Muito obrigado. E agora, juvenis, juniors, vamos para um momento mais do que especial. Todo mundo sabe que todos os anos acontece na Convenção Nacional para Juvenis e Júnior a Gincana Cultural. Essa gincana é super tradicional, vem ao longo de vários anos, as regionais super participam e a gente fica naquela expectativa de pensar quem será que vai levar o prêmio desse ano. Esse ano, por conta de tudo que aconteceu, assim como a Convenção Nacional presencialmente, a Gincana Cultural ela também foi cancelada. Mas, como vocês sabem, a gente tentou dar um jeito em tudo, fazer com que tudo acontecesse, pelo menos um pouquinho assim. Então, antes de tudo isso acontecer, várias regionais já tinham entregue a primeira etapa da Gincana, que eles tinham que preparar um vídeo. E aí a gente queria agradecer do fundo do nosso coração a todas essas 8 regionais que puderam participar com a gente, estar com a gente se dedicando, pensando em projetos super legais. E aí, pra gente ter esse momento agora junto, né, de Gincana Cultural, vivendo essa experiência, que tal se a gente assistisse um pouquinho e soubesse um pouquinho dos que as regionais fizeram? Pode ser? Vamos lá? Então prepara aí, que vem muita coisa boa pela frente. Maravilhosos juvenis e juniors! Como vocês estão? Todos os anos, a nossa Convenção Nacional Juvenil e Júnior conta com a esperada Gincana Cultural. E nesse ano, mesmo que ela seja virtual, não vai ser diferente. Todas as regionais receberam um convite em que vocês deveriam propor um projeto e colocar isso em prática na comunidade. O tema proposto nesse ano foi Protagonistas do Agora. E qual foi a mensagem que a gente queria passar para vocês? A mensagem é que vocês juvenis, vocês juniors, têm capacidade para fazer tudo acontecer, independente da idade que vocês tenham. Seja na sua vida, na sua escola, na sua família, na sua cidade. Dá só uma olhadinha no que a gente recebeu do pessoal. Os juvenis da Regional SP Aricanduva desenvolveram um projeto sobre logística reversa e o lixo eletrônico. E de que forma devemos descartar ele? Vamos dar uma olhada? Muito obrigado. Nós somos juvenis do Clube Juvenil da SP Aricanduva. Meu nome é Júnior, eu tenho 14 anos. Meu nome é Eduardo, eu tenho 13 anos. Meu nome é Caio, eu tenho 11 anos. Hoje em dia as pessoas produzem muito lixo eletrônico e também elas jogam em qualquer lugar. E isso não é certo, porque elas não têm consciência do quão perigoso isso é para o meio ambiente. O nosso projeto irá falar sobre logística reversa. As nossas associações locais serão pontos de coleta de lixo eletrônico. Ouvir a voz da natureza é ouvir a voz de Deus. Para aumentar esse contato entre homem e natureza, olha só o que o pessoal lá de Campinas pensou em fazer. Nós percebemos que quanto mais em contato com a própria natureza, mais em contato com Deus a gente vai estar, na relação homem, Deus e natureza. Nosso plano tem como objetivo central colocar mais vegetação nativa no local. Temos uma região muito grande, uma região verde, que poderá ser usada para a plantação da nossa horta orgânica, que poderá ser usada no almoço da própria região. E também, consequentemente, faremos uma feira para o uso dessas hortaliças para o próprio consumo e para divulgar Setianoê e a reunião dos jovens. O homem nasce nesse mundo para viver de modo útil ao próximo, para manifestar o amor. Pensando nisso, olha só o que o pessoal de Copacabana pensou em fazer. Oi, tudo bem? Meu nome é Gabriela e hoje eu vim aqui apresentar os juvenis maravilhosos da Regional Rio de Janeiro Copacabana. Olá, meu nome é Ananda. O meu é Letícia. Nós iremos fazer um evento com as pessoas menos favorecidas da nossa cidade. E esse evento consiste em nós fazermos um almoço coletivo e dentro desse almoço coletivo a gente implantar oficina de estudo e oficina de reciclagem. Oi, gente. Meu nome é Luísa. O nosso projeto ele é um ato de amor ao próximo e ao meio ambiente. Porque nós utilizamos materiais recicláveis que iriam para o lixo para fazer uma oficina bem legal para ajudar os moradores de rua e várias outras pessoas que passam por necessidades e precisam de ajuda. E os juvenis da Regional SP Lapa tiveram a ideia de desenvolver um projeto baseado nas pessoas com deficiência visual. Daí surgiu a bengala sensorial. Oi, gente, nós somos os juvenis da Regional SP Lapa e a gente vai falar sobre um pouco a gincana da convenção. Para isso, a gente criou a bengala sensorial ecológica, que ela vai facilitar a vida dos deficientes visuais, porque para eles é muito difícil andar nas ruas, não tem acessibilidade.
A nossa bengala tem como função, tipo, avisar os deficientes visuais quais os obstáculos estão à frente dele. Então, tchau. Obrigado. Viva agora! Uhul! Biblioteca Musubi. Esse é o projeto que foi desenvolvido pelo Juvenis da Regional SP São Bernardo do Campo. Eu sou da Regional São Bernardo do Campo. O nosso projeto é a Biblioteca Interativa e o nome Biblioteca Musubi. Essa biblioteca será dividida em espaços. Um deles é o espaço criativo, onde terá murais de desenhos que todos desenharam. Também teremos uma mesa de jogos como dama, xadrez, uno e entre outras. Eu vou falar sobre um dos assuntos da biblioteca, que são as palestras, como o meio ambiente, grandes escritores e pessoas que mudaram a história do nosso país. Vou falar sobre um dos espaços da nossa biblioteca, o Espaço para Livros, onde teremos livros voltados ao ensinamento da Seitianayê e também de grandes personalidades. Nossa biblioteca será dividida em temas mensais, onde esses temas serão estudados em uma das nossas reuniões. Essa biblioteca será organizada por nós, juvenis, e pelos coordenadores. Você já pensou em cultivar seu próprio alimento? O pessoal lá de São Miguel Paulista quer colocar isso em prática, por meio do projeto Liga Verde. Oi, meu nome é Yuri, tenho 12 anos. Oi, meu nome é Giovanna, tenho 13 anos. Oi, meu nome é Gabriel, tenho 13 anos. E nós somos da Liga Juvenil da Regional São Miguel Paulista. O nosso projeto é acabar com a fome e com o consumo da carne. Nós iremos fazer uma horta orgânica. Vamos plantar legumes, vegetais e frutas. Com a plantação orgânica, nós vamos fazer uma feira aqui na regional. No dia dessa feira, vamos fazer estudos para a conscientização da alimentação sem o consumo de carne. E sem agrotóxicos. Juvenis São Miguel dizem, não há fome, não há consumo de carne, não há agrotóxicos. E os juvenis da Regional SP São Paulo 3, que fizeram um projeto baseado sobre a reciclagem e o modo de descartar o seu lixo. Boa tarde, eu sou Augusto e tenho 14 anos. Eu sou a Lorena e tenho 14 anos. Nós somos da Regional SP 3. E o nosso projeto consiste na distribuição de pontos de coleta de materiais recicláveis, lixo eletrônico, pilhas e baterias, assim dando um destino adequado a esses resíduos, que cumpriram seu propósito e poderão ser vivificados novamente, evitando a poluição, o descarte inadequado, a danificação da vida terrestre e aproveitando o potencial desses materiais, contribuiremos para a concretização do paraíso terrestre. Para melhorar a eficiência do nosso projeto, pensamos na criação de um site, onde teríamos a localização e os horários de coleta de cada ponto. Assim, caso a pessoa tivesse o material reciclável em casa, ela saberia onde e quando deixar esses materiais. Esse foi o nosso projeto. Muito obrigada. Alimentação é elemento básico para nossa sobrevivência. Mas como será que estão os nossos hábitos alimentares? O pessoal da Regional São José dos Campos pensou sobre isso e proporam um projeto Mão na Massa, Cardápio Saudável. Dá uma olhadinha. Meu nome é Isabel. Meu nome é Maria Eduarda e nós somos da Regional SP São José dos Campos. Nós estamos com o projeto Mão na Massa, Cardápio Saudável, que tem receitas saudáveis. O nosso objetivo é fazer com que a comunidade tome consciência do consumo excessivo de fast foods e passar receitas gostosas que possam ser feitas no dia a dia. Falar um pouco também sobre como a má alimentação está afetando na comunidade. E a gente quer reverter essa situação de uma maneira gostosa, saudável e muito divertida. Muito obrigada pela atenção de vocês. Muito obrigado por todos vocês que participaram da Gincana Cultural. A gente ficou bem feliz com todos os projetos que a gente recebeu. Foram projetos, assim, incríveis, maravilhosos. E a gente acredita que vocês, nós, podemos mudar a realidade que vivemos. Seja na nossa escola, com os nossos amigos e no nosso lar. No mundo inteiro. Porque quando o jovem muda, o mundo se transforma. Muito obrigado.
Parabéns a vocês, juvenis, juniors, que participaram aí da primeira etapa da Gincana Cultural. São momentos como esses que a gente vê o quanto vocês realmente são criativos, o quanto vocês realmente são talentosos. E por falar em talento, esse vai ser o assunto do nosso segundo momento. E quando a gente fala sobre talento, alguns questionamentos vêm à nossa mente. Como, será que eu realmente tenho algum talento? Ou, como eu faço para descobrir o meu talento? Ou mais, eu sei o meu talento, mas eu não sei como manifestá-lo da melhor forma possível. Então, queridos juvenis, queridos júnias, peguem o seu caderno, peguem a sua caneta e vamos para mais um momento, agora com o preletor em grau sênior, Walter Otaviano da Costa Ferreira Júnior. Olá pessoal, tudo bem? Sou o preletor Walter Otaviano, preletor sênior da Seitonoi. Vamos, nessa palestra, falar do protagonismo com base no seu talento. Então lembre, você é protagonista desde que você tenha o talento sendo expressado neste mundo. E dentro da construção da nossa palestra, eu vou utilizar nesse momento o livro Todos Podem Ter Sucesso, do professor Katsumi Tokuhisa. Na página 161, o professor Katsumi Tokuhisa diz assim: a vida se torna como você quer, conforme o seu pensamento. Olha que importante essa lição do professor Katsumi Tokuhisa. Há muitos casos em que duas pessoas parecem ter capacidade quase igual, mas uma é bem sucedida enquanto a outra não é. Por que acontece isso? Com certeza deve haver alguma razão para tal. E o professor Katsumi diz assim: uma das razões é que, apesar de terem capacidade e talento, que é o tema da nossa palestra com você, neste mundo há pessoas que conseguem extraí-los e manifestá-los bem, e outras que não conseguem manifestá-los. Pode-se pensar que as pessoas que conseguem manifestar bem sua capacidade e seu talento são bem-sucedidas, e as que têm dificuldade em manifestá-los não são bem-sucedidas. Então, nesse momento, dentro do contexto da nossa palestra com você, como está, querido juvenil, querido júnior, o seu pensamento? Você acredita no seu talento? Eu não sei qual é meu talento. Vou te explicar uma coisa muito importante. O que você gosta de fazer? O que você faria até de graça? Ali, por certo, tem algo de talento. Tem o seu dom. Por isso que use palavras positivas. Ó, mudando a mente, muda o mundo. Por isso que você deve, neste momento, querido juvenil, querido júnior, você que me acompanha em todo o Brasil, estamos na primeira convenção, é a primeira convenção que eu estou fazendo gravada para você, graças aí às ideias originárias da Associação dos Jovens da Seitonoi do Brasil. Veja, talento, pensamento. Então anote no seu caderno, anote onde você está anotando o seu talento. Para ser extraído, manifestado, você precisa pensar de maneira grandiosa. Você precisa pensar autoconfiança. Você precisa confiar em você. Por quê? Um dos desejos do ser humano, um dos desejos é ser útil. Um outro desejo que todo ser humano tem, ser reconhecido. E quando você tem essa visão, quando você entende o que a Seitonoi está te mostrando com relação a ser reconhecido, a ser útil, palavras e pensamentos de luz, palavras e pensamentos positivos para extrair o seu potencial, para extrair a sua capacidade infinita, tudo começa no seu pensamento. Quando eu falo em pensamento, eu trago sempre um exemplo muito legal da semente. O pensamento é uma semente. Uma semente de laranja vai dar frutos de laranja. Um pensamento de êxito vai dar frutos de êxito. Por isso que o mais importante neste momento é você entender que você tem um talento. Mesmo que você não saiba ainda com muita clareza qual é, utilize pensamentos de luz. Utilize pensamentos e palavras positivas
para clarear na sua mente o seu talento. E como nos ensina neste livro, professor Katsumi Tokuhisa, para que você possa ser bem sucedido na vida e expressar, manifestar aqui o seu talento. Eu vou utilizar também, nesta palestra com você, vou utilizar o livro Entrada para o Mundo de Deus. Esse livro do professor Seicho Taniguchi. E eu quero que você anote. Estamos ali na página 30 do livro Entrada para o Mundo de Deus. O professor Seicho Taniguchi diz assim: o talento é infinito. Infinito. Grife essa palavra, querido juvenil, querido Júnior. O talento é infinito. Todas as pessoas possuem talento. Olha que legal. Todas as pessoas possuem talento. Repito, mesmo que para você, se porventura ainda não está claro o seu talento, você o possui. Para extraí-lo, pensamentos de luz. Eu sou capaz, eu consigo, eu sou útil, eu sou reconhecido por todos, eu me reconheço enquanto pessoa, enquanto potencial. Por isso que o professor Seicho está dizendo. Todas as pessoas possuem talento. Há, porém, algumas que vivem resignadas, achando que não possuem algum talento. Olha que legal. Há, porém, algumas pessoas que vivem resignadas, tristes, achando que nada dá certo, porque ela não possui um talento. Ele diz, isso é um grande erro. Você possui talento, juvenil. Você possui talento, Júnior. Eu quero que você que me assiste levante a mão e diga, eu possuo talento, eu possuo talento. Esse é o seu despertar, é você achar dentro de você, primeiro, a sua palavra positiva. É isso que vai disparar no universo, é isso que vai disparar dentro de você a clareza do seu talento. Olha o que ele diz ainda mais para frente. Isso é um grande erro, porque ao se resignarem, não mais conseguirão desenvolver o talento que possuem, nem terão oportunidade de manifestá-lo. Então veja, o pensamento escuro, o pensamento negativo, faz com que você não veja, não perceba o talento que você já tem. Então veja, não é que você não tem talento, é que o pensamento que pensa, eu não tenho, faz com que você não veja o talento que tem. Por isso que é muito importante, nesta convenção nacional, na nossa palestra, você como protagonista, utilizando o seu talento, primeira coisa muito importante, pensamento de luz, pensamento que reconhece o seu poder, a sua capacidade infinita. Segundo passo, o professor Seicho está nos ensinando, todos possuem talento. Então diga para você, querido juvenil, querido Júnior, eu possuo talento, os talentos são infinitos, infinitos. E quero que você, querido Júnior, querido juvenil, lembre que da importância do esforço, mendokusai, esforço constante, fazer aquilo que é trabalhoso, sair da zona de conforto. Lembre disso, quando você quer conectar algo grandioso, você precisa escavar, você precisa trabalhar com consistência e constantemente. Isso é mendokusai, fazer aquilo que é trabalhoso. Nossa, dá muito trabalho. Continue. Onde tem trabalho, tem prosperidade. Onde tem trabalho, tem talento a ser revelado neste mundo. E todas as coisas que te cercam, por mais trabalhosas que aparentemente elas possam ser, ali está a bomba de sucção que faz extrair o seu potencial, a sua capacidade, o seu talento como protagonista da sua história. Lembre disso. Você, querido juvenil, querido Júnior, é o grande protagonista da sua história. E quero também, na nossa palestra de hoje, trocar uma ideia com você a respeito deste livro, que é o meu livro de cabeceira. Um dos livros meus que eu tenho como grande referência é o livro dos jovens. E quero que você, querido juvenil, querido Júnior, anote lá a página 81. Se vocês vieram a este mundo, é porque tem cada qual uma missão própria a cumprir aqui. Você não está aqui senão
por um motivo grandioso. Muitas vezes, talvez você não tenha descoberto, sou juvenil, sou novinho. Você já é, desde novinho, capacidade infinita. Você já é, desde novinho, filho de Deus perfeito, inabalável, indestrutível. Porque você está percebendo o que o professor Masaharu Taniguchi está dizendo. Se você veio a este mundo é porque você tem uma missão própria a cumprir aqui. E esta missão eu quero que você cumpra da melhor forma possível, de alto nível, expressando o seu talento, que é só seu. É o seu talento. Otaviano, mas dá muito trabalho descobrir. Mendokusai. Faça aquilo que é trabalhoso, porque ali tem significado espiritual de altíssimo nível. Lembra da espada de samurai? A espada do samurai é a espada mais potente do mundo. Mas se você olhar como ela é fabricada, olhando aparentemente, parece que ela apanha, apanha, vira de um lado, vira do outro e vai e entra no fogo e queima e bate, bate. Aquilo é aparência, porque tudo aquilo está transformando aquele metal em espada. E quando nós passamos através das adversidades, das superações, nós estamos transformando o Filho de Deus em grande manifestação neste mundo do seu talento. Então, essa é a grande mensagem da nossa palestra para vocês aqui na 29ª Convenção Nacional Juvenil e Júnior. Você nasceu nesse mundo porque você tem uma missão grandiosa. Use, fazendo aqui o fechamento da minha palestra com você, use pensamentos, palavras positivas que vão te ajudar a extrair o seu talento. Ponto 2, como nos ensinou o professor Katsumi, o professor Seichu Taniguchi, todos têm talento. E ponto 3, livro dos jovens, você nasceu nesse mundo porque você tem uma missão maravilhosa. Quero desejar a todos vocês uma excelente convenção nacional e dizer, você possui capacidade infinita, você é o protagonista da sua história, use o seu talento e mude o mundo para melhor. Grande abraço e até a próxima. Preletor Otaviano, muito obrigado. Tenho certeza que agora eu já me sinto quase como uma espada. É o momento de entender de fato que os nossos talentos são talentos de Deus, né? E que essa questão de ser filho de Deus agora está cada vez mais alojado em cada um de nós e que a gente vai conseguir, através do nosso talento, dar o nosso melhor, né? Então, muito, muito, muito obrigado mesmo. Juvenis, Juniors, o que tem na convenção juvenil? Vamos fazer uma charada agora, vai. O que tem na convenção juvenil e Júnior que não pode faltar? Muitas coisas não podem faltar, na verdade, né? Mas uma delas que não pode faltar são as atividades. Então a gente preparou uma atividade super legal. A gente vai precisar de muita atenção de vocês, porque essa atividade requer agilidade, concentração e organização. Então se o seu quarto tá arrumadinho, se o seu quarto tá daquele jeito legal, acho que você vai se sair mais fácil. Se tá aquela bagunça, talvez seja mais difícil. Então você, como filho de Deus, acredito que seu quarto deve estar bem ok e vai ser muito legal participar dessa com você. Preparado? Tem um papel e caneta na mão que eu vou explicar como vai funcionar essa atividade. Vamos lá. Quando eu falar já, a sua tarefa vai ser correr pela casa e encontrar um objeto que a gente vai te mostrar. Então quando eu falar já, na minha tela vai aparecer um relógio contando 60 segundos, ou seja, um minuto, e ao lado dele também um objeto que você deva procurar. Esse objeto, então, durante esses 60 segundos que a gente vai contar, você precisa correr pela sua casa, achar esse objeto, pegar o seu celular, tirar uma foto e postar no Instagram Stories, no seu, marcando @ajsi_brasil. Vou falar de novo. Posta no seu Stories, marcando @jsi_brasil. O que é muito importante, você tem que aparecer nessa foto. Se você só tirar a foto do objeto sem que você apareça, não vai estar válido. Se você tirar uma foto desse objeto passando de um minuto, então você postar ele com 61 segundos, também você não vai ter valido a sua atuação com aquele objeto. E se você postar um objeto, a gente pedir um objeto e você der uma migué e postar um outro parecido, a gente também vai entender que talvez não seja aquele, também não vai estar válido. Como você vai saber? Putz, deu tempo, postei o objeto certo, eu apareci na foto e a JSI reconheceu que eu fiz tudo certo? Isso vai acontecer
se a JSC repostar o seu post. Então a JSC Brasil lá no Instagram, eles vão repostar todo mundo que tiver as rodadas válidas. Então, por isso você vai precisar ser muito rápido para pegar, muito rápido para tirar a foto e muito rápido para postar, certo? Lembrando que tem que ser o objeto certo, não vai me dar de migué e postar o objeto errado, beleza? Então é isso, gente. Prepara que a gente vai começar o primeiro objeto. Se você ainda não segue, aproveita esse tempo, vai lá no Instagram, @jtc_brasil, já segue para ficar mais fácil de você marcar. Já foi lá? Então bora. Prepara em 3, 2, 1... Primeiro objeto na tela, vai! Corre! Conseguiu, vai voltando pra cá, volta pra frente da TV, volta pra frente do computador, porque se não conseguiu, já não dá mais tempo, já acabou o nosso primeiro minuto. Mas e aí, quem, me conta aí, você conseguiu o livro juvenil de orações? Deu certo? Aposto que quem lê toda noite, tá ali fazendo as orações direitinho, conseguiu ser mais rápido. Quem tá com o livro guardado lá no armário ou no quarto bagunçado, que a gente já conversou sobre isso, talvez tenha demorado um pouquinho mais, certo? Bom, agora concentração na segunda, no nosso segundo objeto, então foca, prepara, você já entendeu a dinâmica como é agora do nosso primeiro objeto, agora foca no segundo, concentra e rodinha no pé, velocidade, correria, gente, velocidade na foto, velocidade na corrida, beleza? Então se prepara, porque vem aí o nosso segundo objeto, corre! Acabou! Chega! Volta pra cá. Galera, presta atenção. Não conseguiu o segundo? Respira. Pensa o que você pode melhorar na sua estratégia. E agora tá na hora do objeto 3. Então se concentra, não desiste. Ainda tem bastante objeto. Foca, agilidade, vamos pra cima. Preparados? Então vamos lá. Terceiro objeto, corre, vai. Valendo!
acabou. Chega, vamos pro próximo? Foi bem nessa? Ó, eu tava top. Eu já tava aqui, ó, preparado com a minha camisetinha. Se não tinha, irmão, sabe o que acontece? Na próxima vez, quando tiver um Persona VIP, convenção nacional, vai lá, adquire a sua camiseta pra você fazer parte dessa turma que tem a sua própria camiseta da JTC ou do DJU. Fechou? Bom, prepara, a próxima eu aposto que você tem, que você consegue. Então, se liga, vai dar tudo certo, foco, atenção, vamos pro quarto objeto? Agora, vai, vai, corre! Final. Se ficou lá no final, alguns aprendizados. Vou melhorar a velocidade e também deixar o quarto mais arrumadinho e tá sempre em dia com os livros da Cintinoê, comprando aquela camisetinha legal, beleza? Agora, se foi bem, é isso aí, segue na mesma, vamos estudar mais. Fechado? Bom, gente, vocês sabem que no final das coisas, o legal é a gente estar junto, trocando essa energia, foi bem legal brincar com vocês, fazer essa atividade. Mas vem mais coisa boa por aí. Então se prepara que a gente tem mais coisas legais. Se você não viu o ranking, foi muito rápido, você perdeu, entra lá no Instagram da JSI. Agora você vai ver, a gente vai deixar o ranking certinho lá dos melhores colocados. E você vai poder ver se você ficou entre eles ou não. Fechado? Gente, vamos pra próxima. Prepara, respira, que vem coisa boa por aí. Valeu! Preparado para a próxima? Bom, então concentra, mente de gratidão a Deus, que agora vem mais um momento especial para a gente aprender. Então, papel e caneta na mão. Agora a gente vai falar sobre um tema que a gente já vem falando há um tempo na Seichonoe, que é sobre você, juvenil, sobre você, Junior da Seichonoe. Sobre o quanto vocês conseguem mudar a nossa sociedade para o bem ainda hoje. Talvez você já tenha escutado, ah, quando você for grande, quando você for adulto. Mas, na verdade, você não precisa ser grande nem ser adulto para que você consiga manifestar um paraíso terrestre, para que você consiga manifestar o Filho de Deus que você é. Então, para contar um pouquinho mais para a gente sobre isso, vamos convidar o preletor em grau sênior, Regis Yoshiushi. Boa noite. Grandiosos juvenis da Seichonoe, muito obrigado. Quero primeiro agradecer a Deus por esse momento glorioso, agradecer aos meus pais pela minha vida, minha família querida, e a cada um de vocês, quero fazer um especial agradecimento à Associação Jovem da Seichonoe Brasil pelo convite, com esse tema glorioso, protagonistas do agora. E aí, juvenil, você é protagonista da sua vida, do seu cotidiano, do seu destino? Esse é o tema da nossa palestra. Quero saudar aqui, então, a nossa Convenção Nacional do Juvenil, né, de forma virtual, com esse tema. Quando eu faço parte de um grupo chamado Rotary Internacional, e lá no Rotary Internacional, em uma das palestras, uma pessoa de bastante calibre lá na nossa organização, ele falou que uma frase bem curiosa que me chamou bem a atenção. A gente já escutou várias vezes que o jovem é o futuro, né? Quem já ouviu essa frase? Jovem é o futuro e tal. Só que esse grande líder do Rotary falou o seguinte, que o jovem é o agora. O jovem é o agora. Essa frase me impactou muito. E eu fiquei com essa reflexão. Não, realmente, o jovem é agora. O jovem não é o futuro. O jovem é o agora. E você que está com 11, 12, 13, 14 anos de idade, está passando por inúmeras transformações, tanto do corpo
como postura mental, hábito, enfim, uma série de questões já estão muito bem definidas, claras, né? Mas nesse processo ainda de que eu sou apenas um juvenil e tal, né? Esse olhar às vezes duvidoso, mas esse menino é muito novo. É importante a gente reforçar que na Seitonê a gente aprende que o homem é filho de Deus. E sendo filho de Deus, a principal característica de uma pessoa que é filho de Deus é assumir responsabilidade. Ser filho de Deus é assumir responsabilidade. Aí você pode me dizer, mas de novo, agora se eu começar a falar de responsabilidade, já não basta meus pais, já não basta os meus professores, já não basta os meus tutores, etc. Vou dizer para vocês o seguinte, que essa frase, ser filho de Deus é assumir responsabilidade, para mim mudou a minha vida, a minha ótica, tudo a minha vida mudou. A partir do momento que aprendi que para ser filho de Deus é assumir responsabilidade. E no livro dos jovens, nosso querido mestre Masaharu Taniguchi, na página 45, ele nos orienta da seguinte forma. É um dos textos que já li algumas vezes para vocês, talvez, mas vou repetir porque é um texto muito forte. Coloquem-se voluntariamente em situações que os levem a assumir as maiores responsabilidades. Assim, vocês poderão infalivelmente tornar-se pessoas úteis ao mundo, criar ótima reputação e contribuir para a salvação da humanidade. Somente quando vocês assumirem posições de grande responsabilidade é que passarão a manifestar plenamente a sua criatividade, a sua destreza e a sua viva inteligência. Aqueles que buscam as facilidades perdem suas forças. Porém, aqueles que avançam com determinação e voluntariamente assumem as responsabilidades conseguem exteriorizar toda a sua força. Toda a sua força. Então, aquele que assume responsabilidade é aquele juvenil que manifesta a verdade de homem filho de Deus. Homem filho de Deus. Mas para que, então, a gente assume tanta responsabilidade? Enfim, essas responsabilidades vão moldando nossas experiências. E a experiência até que foi o tema da nossa última convenção, né, do ano passado, no ano passado, 2019. E são justamente a responsabilidade, a experiência que faz nós, juvenis, né, eu me incluo também com esse espírito juvenil, de avançar e moldar esse protagonismo. Recentemente eu assisti um filme do Netflix, o filme chama O Menino que Descobriu o Vento. Achei um filme fantástico, né? Conta a história de um menino chamado, vou tentar ler aqui, é Kankawamba, né? Ele nasceu num país chamado Malawi, que é o 171º em desenvolvimento humano, né? Dentro dos 189 países do mundo, do nosso planeta. Ele é um dos últimos em termos de desenvolvimento humano. E lá, esse menino, esse jovem, esse juvenil de 14 anos, ele vivia num contexto muito adverso, de fome, de miséria, de extrema miséria, de um governo, né, o filme conta de um governo muito corrupto, que isso impacta na vida deles. As condições climáticas são super adversas, por exemplo, quando chovia, chovia demais, né, dava enchente, quando fazia aquele sol infinito, aquela seca, né, absurda. E aí as famílias passavam muita fome nesse contexto, né? Não tinha uma condição saudável, inclusive não tinha energia elétrica, não tinha hidráulica, não tinha água, enfim. Eles passavam uma situação bastante difícil. E aí esse jovem juvenil com 14 anos, com pouca idade, ele era muito curioso, muito estudioso, muito intenso, e ele não se entregava a esse contexto de vida, né? E aí, ele estudando numa escola particular, até de uma forma clandestina, o filme mostra um pouquinho isso, ele leu um livro chamado Using Energy. E aí, ele percebeu que, por meio daquelas informações que ele percebeu naquele livro, ele teve um insight, né, diante daquela condição adversa de fome. Enfim, o filme é longo, não cabe acho que explicar para vocês, mas enfim, eles passavam fome, o pai estava passando fome, toda a comunidade da cidade dele, onde ele nasceu, passava fome. E esse menino teve uma ideia de acordo, né, com o livro, onde a energia eólica trouxe água para essa comunidade. E trazendo água, eles conseguiram cultivar, né, legumes, verduras, e trouxe e acabou com a fome naquele espaço. Né? Como que ele fez isso? Ele simplesmente teve um insight de montar uma bomba
com energia eólica, né? Uma bomba que puxava água do subterrâneo, e com essa água ele conseguiu o quê? Irrigar toda uma plantação e salvar a comunidade, salvar a vida de muitas pessoas que estavam morrendo de fome. Até tem uma parte que conta a história do cãozinho que ele morreu. Enfim, esse cara, esse grande juvenil, ele chegou então a cursar, né? Ele foi tão assim, a história dele foi tão comovente que ele chegou a cursar engenharia ambiental no colégio em Dartmouth, em Hanover, nos Estados Unidos. É uma grande faculdade, super conhecida, reconhecida no mundo todo, né? E aí Kawama disse o seguinte, que ele queria só, eu vou ler aqui, Kawama disse que tudo o que queria era conseguir estudar para resolver alguns dos problemas que o meu povo enfrentava, né? Estou sempre pensando em como eu posso aplicar o que estou aprendendo aqui para ajudar aqueles em casa, né? Perceba só essa intenção, né, de Kawakamba, Kankawamba, né, um juvenil. Ele mostrou decisão, demonstrou ação, que não adianta ficar passivo, né, naquele contexto de vida que ele tinha. Não adianta ele ficar reclamando, chorando, ou ficar ou desistir, né? Ele mostrou persistência, ele se mostrou obstinado em querer resolver o problema dele. Esse é o espírito juvenil que não se entrega, um juvenil protagonista, que avança. E aí essa vontade de estudar fez com que ele realmente mudasse a história da sua comunidade, dos seus pais, enfim, da sua vida. No livro dos jovens, na página 157, mestre Masaharu Taniguchi, ele nos orienta. No capítulo, sejam jovens decididos. O que eu quero é formar jovens decididos, dinâmicos e corajosos, que uma vez tomada a decisão de realizar alguma coisa, não se deixam vencer por opiniões contrárias e vão até o fim, por mais adversas que sejam as circunstâncias. Jovens desse tipo infalivelmente conseguirão vencer na vida e ocupar posições de liderança. Mas para que então ocupar uma posição de liderança? Por quê? Será que Kawakamba, Kankawamba, ele queria ser um líder, ele queria ser uma pessoa que todo mundo aplaudisse, que seja reconhecido? O que realmente impulsionou para que ele seja protagonista da vida dele e daquelas famílias? É uma palavra. A palavra é amor. A palavra é musubi. Musubi, na sua etimologia antiga, são duas partes separadas, que na essência sempre foi uma. Ele percebendo a morte de alguns vizinhos, de amigos, de familiares, ele tomou a decisão de uma forma obstinada de querer resolver aquele problema em prol do todo, não só de benefício próprio. Ele pensou no todo, naquele sofrimento daquelas pessoas, naquele problema das pessoas. E ele, então, avançou para resolver os problemas. Nesse mesmo livro, do Livro dos Jovens, na página 209, mestre Masaharu Taniguchi nos orienta. Aliás, quem nunca leu o Livro dos Jovens, né, alguns de vocês podem dizer, mas eu não gosto de ler. Não... Leiam o livro. Eu garanto para vocês que vão realmente fortalecer esse seu protagonismo. E aqui o mestre diz o seguinte: em primeiro lugar, tome a decisão de realizar alguma coisa que traga benefício, não apenas a si próprio, mas a outras pessoas, alguma coisa que seja proveitosa para o maior número possível de pessoas. Em seguida, faça um planejamento e passe a ação. Assim você estará enviando suas vibrações mentais de amor ao maior número possível de pessoas. E conforme a lei da ação e reação, também receberá as vibrações mentais de amor dessas pessoas. Essas vibrações mentais de amor sintonizam-se com as vibrações mentais do amor de Deus, e por isso, onde elas existem, manifesta também a sabedoria de Deus, tornando possível o delineamento de bons planos, bem como a aproximação de pessoas e meios necessários ao êxito desses projetos. A partir do momento que você, protagonista, assume responsabilidade, deseja o amor ao próximo, o benefício ao próximo, os recursos, as coisas aparecem, tudo aparece para que você efetivamente possa manifestar a vida de Deus nesse processo de beneficiar o maior número possível de pessoas. Para terminar, todos os dias eu faço uma oração que diz o seguinte, da Verdade da Vida, volume 8, página 161. Ó Deus Pai, Criador do Universo, concedei uma boa ideia que esteja de acordo com o meu talento e que beneficie o maior número possível de pessoas, e concedei-me a força vital capaz de realizar essa boa ideia. Eu faço essa oração todos os dias
para que Deus possa se manifestar em minha vida, para que juntos possamos realmente beneficiar toda a humanidade. Juntos, nós, eu, você, juvenis, líderes da Sentinel Noé, adeptos da Sentinel Noé, em especial vocês, juvenis, protagonistas, possam realmente beneficiar e salvar a humanidade. Tá certo, pessoal? Muito obrigado pela atenção de vocês. Desejo a vocês e seus familiares muita saúde, muita felicidade. Grande abraço aos seus pais, seus familiares e todos. Muito obrigado. Sucesso a todos vocês. Muito obrigado. Bom, pessoal, então depois desse momento revigorante, né, com o preletor Regis, vamos passar para um momento de passagem de bastão simbólico. Como eu falei no começo, eu estive como diretora nacional do Departamento Júnior na gestão passada. Então, eu agradeço a Deus pela oportunidade, agradeço ao, na época, né, presidente Regis, pela confiança, a todos os membros da SEC, grandes amigos, a todo o apoio que vocês deram ao departamento, a todos os membros centrais do departamento. Eles ralaram, correram, pensaram, programaram e fizeram com que tudo isso acontecesse, com que treinamentos para liderança acontecessem, com que seminários acontecessem. E sempre quando a gente acabava algum evento, algum treinamento, a gente sentia uma alegria e uma gratidão muito grande por tudo ter dado certo e pela oportunidade que a gente teve de trabalhar junto com vocês. Agradeço também a toda a liderança regional, presidentes regionais, diretores do departamento, todas as pessoas envolvidas nesse trabalho. Sem vocês aí na ponta, nada seria possível. Então, muito obrigada mesmo por cuidarem tão bem desse departamento. Agradecer aos pais, aos familiares que permitem com que os juniors, eles participem das nossas atividades, por confiarem, né, um bem precioso de vocês a nós, para que eles possam estar com a gente nos eventos. E agradecer a vocês, Júnias, por se permitirem estar com a gente. Vocês são pessoas de grande luz, de grande espiritualidade. Para mim é uma grande honra, foi uma grande honra, uma grande alegria poder trombar com vocês aí nas academias, né? Poder encontrá-los, conversar, abraçá-los e ver o quanto vocês realmente são seres de grande luz. Então, muito obrigada. Agora assume, então, a nova diretora, né, que está aí no cargo já desde o dia 1º de março, a divulgadora Fernanda Kaori Onuki. Ela é uma pessoa fantástica, maravilhosa. Eu estou muito feliz por ela ter assumido esse departamento, que com certeza vai transformar a vida dela. E eu peço a vocês, né, líderes e juniors, que continuem dando todo o apoio, todo o suporte, da forma como vocês fizeram comigo, que continuem fazendo mesmo com a Kaori, que com certeza ela vai fazer um trabalho grandioso, um trabalho muito especial. Então, muito obrigada a todos vocês. Muito obrigada. Bom, galera, estamos chegando ao fim desse nosso bate-papo, né? E assim como a Yumi falou agora anteriormente, eu queria aproveitar esse momento para agradecer de todo o coração tudo que a gente viveu nesse tempo juntos, né? Então, como a maioria de vocês sabe, durante 3 anos eu fiquei com a honra de estar como diretor nacional do Departamento Juvenil da Associação dos Jovens. E foram meses e anos de grande alegria na minha vida, de grande aprendizado, de grande satisfação. Estar com juvenis me fez aprender muito sobre a vida, entender muito sobre Deus, entender muito sobre eu mesmo. Então, eu não tenho palavras para agradecer o quanto foi grandioso estar com cada um de vocês, juvenis. E como eu sei que tem muitos líderes aqui assistindo esse nosso encontro, essa nossa convenção virtual, queria aproveitar para agradecer vocês também, né? Então, do Nordeste ao Sul do país, desde a Academia de Santa Fé, Academia de Santa Tecla, Curitiba, Ibiúna, Goiânia, Convenção Juvenil,
Todas as regionais por qual eu passei, todos os momentos que a gente esteve junto vão ficar marcados no meu coração, eles fazem parte da minha vida e eu devo muita gratidão a vocês, a Deus, aos meus familiares por poder ter vivido esse momento, tá bom? Então, muito obrigado de coração por tudo que vocês fizeram por mim, por tudo que vocês fazem até hoje, o quanto as lembranças de cada um de vocês, elas continuam passando na minha cabeça e mudando a minha vida. Então, obrigado de verdade, do fundo do meu coração, gratidão eterna. Mas, assim como a Juoshima falou alguns dias, né? Isso não é um adeus, de fato, a gente se encontra logo, logo, nos eventos da Associação dos Jovens por aí, e a gente ainda vai aprender muito junto, a gente ainda vai conseguir construir muitas coisas juntos. Então, fiquem com Deus. E meu último pedido é que agora vocês vão conhecer o novo diretor, né? Conhecer de verdade, assim, no dia a dia, que é o líder da iluminação, Felipe Ferreira Freitas. E eu tenho certeza que o Felipe, ele vai ser um anjo na vida de vocês. É, com certeza ele vai fazer com que esse departamento cresça e floresça ainda mais. Então, meu pedido é que vocês abracem ele, vocês sejam tão carinhosos quanto vocês foram comigo nesse tempo, que vocês agarrem as ideias mesmo. Tenho certeza que o anjo desse departamento, ele vai estar orientando a todo e qualquer momento. E muitas coisas lindas, maravilhosas, alegres, felizes vão acontecer durante esse tempo da gestão em que o Felipe estiver à frente, tá bom? Então, que sejam dias maravilhosos, Fi, dê o seu melhor, tenho certeza que os juvenis vão te ensinar muito, assim como me ensinaram, tá bom? Gente, é isso, muito obrigado, fiquem com Deus, a gente se vê por aí. Um grande beijo. Bom, gente, como a Yumi comentou, eu assumi o departamento de Júnia recentemente e é com muito amor no coração que eu aceitei esse convite. Para mim, é uma honra poder estar assumindo esse departamento depois de um trabalho tão grandioso que a Yumi vem feito ao longo de todos esses anos. Gostaria aqui de agradecer a Yumi e ao Tico, nossos ex-diretores do departamento de Juvenil e Júnia, por terem aceitado estar presente com a gente nessa convenção de uma forma tão especial. Gostaria de agradecer também todo o apoio e toda a confiança do nosso presidente da Associação dos Jovens da Sentinela do Brasil, Luciano Sundin do Lago. Gostaria de deixar um agradecimento especial também para os nossos queridos orientadores que aceitaram trazer para a gente um pouco de luz dessa forma tão especial, dessa forma virtual. Então, Yara, Walter e Regis, o nosso muito obrigado. Gostaria de agradecer também aos diretores regionais do Departamento Juvenil e Júnior e principalmente você, Juvenil, e você, Júnior, que aceitou participar com a gente dessa forma tão especial. Espero que vocês tenham gostado de todo esse trabalho que a gente fez com muito amor e muito carinho. A gente se vê mais pela frente. Bom, acabamos de ouvir a Yumi, o Tico e a Kaori, que são pessoas, assim, maravilhosas. Quero agradecer muito ao Tico por tudo que ele fez nesse tempo à frente do departamento, por todo o carinho que ele teve na mudança de gestão. Então, Tico, muito obrigado por tudo e pelo cara incrível que você é. Agradecer ao nosso querido presidente da Associação dos Jovens da Sentinela do Brasil, preletor Luciano Sundin do Lago, pela oportunidade de estar junto nessa missão grandiosa com todos vocês juvenis. E é claro, agradecer a todos vocês que estiveram com a gente nessa tarde maravilhosa e dizer que é o seguinte, isso é só o começo de muita coisa legal que tem por vir. Então, juvenis, muito obrigado. Vocês são luz. E a gente está chegando no fim. Agora, vamos ter oração pela paz mundial e depois vai ter uma surpresa para vocês. Então fiquem de olho. O infinito amor de Deus flui para o meu interior e em mim resplandece a luz espiritual de amor. Esta luz se intensifica, cobre toda a face da terra e preenche o coração de todas as pessoas com o espírito de amor, paz, ordem e convergência para o centro. O infinito amor de Deus flui para o meu interior e em mim resplandece a luz espiritual de amor. Essa luz intensifica, cobre toda a face da terra e preenche o coração de todas as pessoas com espírito de amor, paz, ordem e convergência para o centro.
sabe quem é o outro.